De acordo com os egípcios, o deus Ra voltou para o céu, ou seja, para o lugar de onde ele tinha vindo, quando Osíris se tornou faraó, tendo como esposa Ísis, sua meia-irmã. Foram eles os responsáveis pela prosperidade da cidade de Tebas. Temos duas escolhas: conhecer os governantes do Egito de acordo com os especialistas ou de acordo com os textos escritos há milhares de anos. Os primeiros governantes egípcios foram os que vieram de cima, os Anuna. Antes dos mortais, houveram outros deuses reis, e esse período carrega um grande mistério para os egiptólogos, porque eles não aceitam de jeito nenhum os textos antigos que vão contra tudo o que acreditam. Antes do primeiro faraó mortal surgir, a melhor palavra para a época é enigmática. Já é sabido que os egípcios veneram sua cultura e seus deuses porque eles não vieram da Terra e sim de outras partes do cosmos. O papiro de Turim é um documento que lista todos os faraós que governaram o Egito Antigo. Entretanto, mais uma vez, os chamados especialistas refutaram o texto e o têm como um mito. Alguns até fizeram cálculos em cima das informações do papiro e viram que o período inicial que começou com Ptah foi há 39 mil anos. Então, a egiptologia, a historiografia e a arqueologia decidiram oficialmente confirmar que tudo não passa de mito e o papiro de Turim não tem nenhum valor histórico. A Estela de Palermo é outro texto antigo que menciona Horus como governante por milhares de anos. Já outro deus chamado Thoth reinou de 8.670 a 7.100 a.C. Thoth era do clã de Enki, não de Enlil. O interessante é que Maneto, um sumo sacerdote egípcio, tinha acesso livre aos textos antigos, aqueles guardados na biblioteca de Alexandria, que foi vítima de um incêndio criminoso. Boa parte das informações a respeito do alvorecer da humanidade se foram, apesar dos egiptólogos modernos acharem confiável o estudo de Maneto, evitam falar qualquer coisa relacionada às dinastias superiores porque não casam com o ponto de vista histórico da humanidade. Maneto começa falando sobre os deuses e depois sobre os mortais na dinastia. Resumindo, uma linhagem não terrena de seres cultuados como deuses reinou na Terra pelo período de 36.600 anos. Convém lembrar que um Char Anuna vale 3.600 anos. Recentemente vimos pela TV notícias a respeito de uma transmissão incrível feita diretamente do Cairo, Egito, cheia de efeitos especiais, lasers e lanternas. A chamada parada nos pareceu, no início, um ritual bizarro. E vamos explicar por quê, sem conspirações. Foram 22 reis, sendo 18 homens e 4 mulheres, que datam de 3.600 anos. Vemos aí, mais uma vez, a medida do Char. O que podemos perceber é que, se em pleno século XXI ainda há tamanha adoração e respeito, imagine o tempo em que tais reis e rainhas estavam governando o país. Carros foram adaptados com amortecedores para evitar ao máximo impactos, e os monarcas estavam em cápsulas de nitrogênio para garantir sua conservação. Podemos observar que a ornamentação do carro tem a mesma simbologia anuna,
e cada um apresenta o nome dos governantes que estavam no Museu Egípcio do Cairo por mais de 100 anos. E justamente no domingo, às margens do Rio Nilo, um show exuberante com música e profundo respeito e honra foi exibido ao mundo, não só pela TV estatal, mas por toda a internet. Em meio a uma crise séria de saúde global, os egípcios tiveram tempo para organizar, planejar, projetar os carros, as alegorias, enfim, como se tudo na face do planeta estivesse às mil maravilhas. O novo museu, o Nacional da Civilização Egípcia, agora é o novo lar dos reis e rainhas. Interessante observar que esse desfile impressionante e espantoso foi um divisor de águas no cenário geopolítico, porque há mais de 3 mil anos os egípcios não reverenciavam mais os seus governantes antigos. Tudo foi feito com muita pompa e extrema organização, enquanto, por quase uma hora, a Orquestra Filarmônica do Egito marcou o traslado com músicas da época. Mas no meio deles houve uma pequena polêmica. Múmias são conhecidas na história por serem associadas a maldições, tanto que quando encontraram o túmulo de Tut, havia um aviso: a morte virá em asas rápidas para aqueles que perturbam a paz do rei. Muitos conservadores e supersticiosos não viram esse desfile como algo bom. A justificativa do governo é que o povo precisa se envolver com o seu passado, apesar de uma semana antes, dezenas de pessoas terem morrido em um acidente de trem no Alto Egito, enquanto outras perdiam a vida em um prédio que desabou no Cairo. Além disso, tudo parecia tranquilo quando o canal de Suez acabou bloqueado por quase uma semana, impedindo o avanço dos preparativos da Parada Real. Em 1980, o presidente egípcio Sadat mandou fechar a Sala Real das Múmias no museu, alegando que elas foram profanadas. O seu desejo era que todas fossem enterradas novamente. Mas isso não aconteceu. Lindas mulheres vestidas a caráter vieram na frente e são celebridades egípcias. Muitos atores também participaram do evento, com vestimentas que homenageavam não só as divindades, como o país. A modelo Miral Marillian disse que palavras não podem descrever a sensação de caminhar com os grandes faraós na parada de ouro. Ouro, muito ouro na mina de Abizu. Lembram disso? Ano que vem, a famosa coleção do faraó Tutancâmon será inaugurada perto das grandes pirâmides. Podemos continuar acompanhando os movimentos geopolíticos, porque o Egito, ao que parece, livrou-se da crise mundial de saúde, onde todos ali pareciam viver uma vida normal. Mas com certeza, o museu não receberá a visita da irmã da rainha da Inglaterra. O ministro do Turismo disse que o evento foi um grande presente do Egito ao mundo. O novo salão, que abriga agora os reis e rainhas, custou a merreca de 38 milhões de dólares. Para manter o local, a faixa de grana é mais ou menos 2 bilhões de libras egípcias. O evento contou com a presença de alguns líderes mundiais, por exemplo, o secretário-geral da OMT e a diretora-geral da Unesco. Resta saber o que vai acontecer se alguém resolver desembrulhar os presentes e quiser brincar. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito discernimento, muita sabedoria, muito amor e muita luz.